Saxofone, como é seu nome? Saxofone. Você tá no cinema. Não, eu quero fazer aquilo. Vai então. Não, claro que não. Multinacional que eu me amarro. Dá o close. Já tá no close. Sede The Coca-Cola Company. Foi essa aqui mesmo, cara. Eles conseguem se ver, né, cara? Eles estão muito unidos. Muito atentos.
A pessoa das lombrigas. Isso pode estar acontecendo aqui na minha barriga ou na sua, qualquer barriga que você tem. Que bom! Companheiro, cadê? Thank you.
Thank you.
só. Problema técnico aqui. A voz do nerd falhou. Que música vocês querem agora? Yeah!
aguentando mais. Agora,
e a Baco do Brejo, mas ele é vivendo do que nunca. É um patrão que rocha perdido. Na profundeza da idade da pedra.